Ei, você está no canal de cortes do Yu Podcast. Seja muito bem-vindo. Considere se inscrever nesse canal se você não é inscrito ainda. E se inscreva no nosso canal principal também, acessando os links aqui na descrição. A gente consegue manter uma dieta para a vida toda, porque eu vejo assim as pessoas realmente desistindo de dieta, né? Quando tipo é uma assim... dieta assim que é insustentável, né? Quando é, as pessoas fazem sozinho ou, ou fazem sem ter o conhecimento, realmente não consegue. O que é que eu falo para os meus pacientes? O caso desse desse mesmo paciente, né? Que perdeu 20 quilos. Ele já vem no processo de emagrecimento, ao todo perdeu 40, 42 e comigo perdeu 20, né? Então assim. A maioria das pessoas tem que aprender quais os alimentos dão certo ali para fazer uma dieta ou para iniciar no emagrecimento. Eu atendo muita gente que vem de, de crenças, né? Ah, eu não como pão, eu não como, eu faço assim, ó. É. O que é o que, é que você gosta de comer ou o que é que você está comendo ou o que é que você não come, gente? É uma lista imensa de, de alimentos que meus pacientes de emagrecimento comem todos os dias. Ah, eu não como cuscuz, não como pão, não como arroz, não, eu faço tudo. Como o que então? Não, então, estou comendo só aqui ovo, água, fruta. Gente, não vai sustentar. Aí eu pergunto: quanto tempo você sustentou isso aqui? Hum, sei lá, duas semanas. Tá, então não é sustentável. O que é sustentável para o emagrecimento? Quando eu inicio o processo com meus pacientes, a gente faz por fases, né? Por isso que eu faço esse acompanhamento a, casa, a cada 15 dias. Uhum. Porque não dá tempo de enjoar. Tem gente que uhum. fala, nossa, a dieta, sei lá, com 20 dias eu já quero trocar. Porque de fato a gente enjoa, né? Então não dá pra enjoar. Quando o corpo começa a se adaptar, a gente muda a estratégia, então a gente vai avançando, né? Tem pacientes que fazem acompanhamento, a cada 15 dias perde um quilo, um quilo e meio, dois quilos, três quilos. Depende muito do que a gente tá usando ali no momento, né? Pra homens também é muito mais fácil, tá? Perder peso mais é, rápido. Né? É incrível, é incrível. Uou. Mas os pacientes, homens, perdem peso eu, muito rápido. Eu perco e ganho muito, muito rápido. rápido. Muito Enquanto rápido. ele... Vamos fazer uma dieta pra emagrecer, amor? Pra dar uma secada? Enquanto em 15 dias ele perde 3, que eles eu perdi um. E é isso, e tá tudo bem. Se você for Nossa, concorrer sim. com seu marido, seu esposo, tá vai errado. dar errado. Ah, pois ela concorre muito comigo. Não, mesmo. vai dar errado. Ela amiga, é muito... vai, dar vai dar errado. Vai dar errado. Eu eu fico revoltada. É, eu fico com de malhar é. e tudo, e ele não faz nada, é tudo, É, duro, amiga, né? É, assim, <laughs> o metabolismo do homem é completamente diferente. Os meus pacientes eu homens, também. eles têm um resultado assim fantástico em pouquíssimo tempo, tá? Então, é isso que eu faço. A gente vai montando estratégias para correr atrás daquele objetivo, né? A maioria uhum. dos pacientes que eu atendo pergunto, "Tu quer perder quantos quilos?" "Ah, eu queria perder uns 10." A gente chega nos 10, alguns querem, ah, eu quero mais. Ou então tá bom, tá bom, Jéssica, agora eu faço o quê? Você vai manter um estilo de vida saudável. A gente precisa entender é. que você começa um estilo de vida, você tem que manter. O que é que adianta tu vir um estilo de vida completamente errado? Engordou aí 10 quilos, aí perdeu, vai voltar? Vai voltar para o estilo de vida de antes? Vai, vai engordar de novo, certo? É. Principalmente se você não aprender a base. Então o então, que é que você faz lá? Pelo menos comigo, o que é que eu faço? Eu ensino a base. Ou oh, olha, isso aqui dá certo, isso aqui não dá. Tá? E uma coisa que eu prezo muito com os meus pacientes né? explicar, é explicar que todo alimento funciona pra tudo. Tem gente que acha que tem que tirar o pão para emagrecer, né? Tem, tem gente que acha que tem que tirar o cuscuz para emagrecer, se ele é um pão, mas... tem gente é mais que o Tira biolo, o pão, né? aí vai e come é. tapioca, achando tapioca. que tapioca. é saudável. que tapioca é bem mais calórico, tem mais carboidrato dependendo do tamanho de cara. Então é, eu ensino a fazer. É verdade. É é verdade. Eu que ela, é ela, ela, não, não acredita. É a tapioca é mascada. Não, Mas o que tu tá achando? A chia, Nada a ver, amiga. Vai ficar ruim a tapioca vai quebrar todinha, vai ficar aquela tapioca depressiva. Não <laughs> faço isso. Tapioca mas, feia. Eu não faço. É, o que é que você coloca na tapioca, né? Falando assim, tapioca, porque eu sei que tem muita gente que gosta. Eu amo a tapioca. Proteína. Come tapioca com proteína, tapioca com ovos e queijo, tapioca ah, com frango, desfiado. um atum desfiado, tá? Mas nunca tapioca sozinha, porque qual é o problema das pessoas? Pega tapioca e come sozinha, come com manteiga, come com margarina, é. como com um patei. Não vai servir. Ou tá? um pedaço bem grande de queijo. E, né, açúcar, deixa bem... eu perguntar uma, uma curiosidade que eu tenho. É errado a gente na dieta sentir fome? Eu tô perguntando isso por quê? Porque meu, meu irmão foi, foi na nutricionista, Sim. ela passou uma dieta, e ele não aguentava comer a quantidade que ela passou. E ele disse: Ô, Eu estou na dieta, mas tô, não estou tô sentindo mais fome, eu tô vivo cheio. Sim. E a mesma coisa aconteceu comigo. Quando eu fui para uma nutricionista, que ela passou uma dieta, aconteceu a mesma coisa. Eu comia a cada três horas, e aí aquilo me mantia sempre saciado. E eu não, não tinha oportunidade de sentir a fome, porque antes eu fazia sozinho. Aí era o caso que você falou. Eu vivia com fome. É. Aí, eu vivia, aí eu, quando eu ia comer, ah, então, eu o, comia, comia até o prato. A dieta não sente fome. O ideal é que não sente. É? Isso. é? Sim. A minha pergunta é essa, porque é. do meu irmão, a minha experiência com o meu irmão e comigo. Embora que seja para emagrecer, mas a gente não sente. O fome. O ideal é não sentir fome, tá? As estratégias que eu monto para os pacientes é que eles não sintam fome. Imagina, a pessoa tá fazendo a dieta para emagrecer, passa o dia sentindo fome, ou fome em horários específicos, né? Hoje, inclusive, eu falei nos meus stories sobre isso, né? É, sempre que eu. Vai só ali com o paciente, a primeira consulta, a primeira coisa que eu pergunto: qual horário tu sente mais fome? Pra eu entender o contexto dessa pessoa, né? Sim. E a maioria das pessoas sentem mais fome em que horário? À noite. A noite Por quê? Que... Come mal durante o dia, né? Hum. O café da manhã às vezes pula a refeição, ou então, como são um carboidrato, esquece da proteína, né? De um ovo, um queijo. E aí é. chega à noite com fome, com muita fome. A pessoa vai comer educadinho? Vai comer uma salada, um frango? Não vai, a gente vai sempre escolher é. o que é mais calórico, tá? Chega a encher a boca d'água. Isso, isso. E, e então, assim, o ideal é não sentir fome. A gente monta uma estratégia pra que você sinta saciado, né? Tipo Assim, mas também é uma coisa que eu falo para meus pacientes: olha, come quando sentir fome, tá? Não precisa seguir essa regra de a cada três horas, não precisa. Mas precisa seja inteligente que e estratégico, tenha sempre as suas refeições com você. Por exemplo, ah, eu passo o dia todo fora, Jéssica, o que é que eu faço? Leva todas as refeições, faço o café da manhã em casa. Se der fome na hora do lanche, tem uma fruta dentro da bolsa. Não deu fome, tudo certo. Parte para o almoço, tá? Não precisa ficar comendo sem sentir fome. Mas também é muito inteligente você comer para você não sentir muita fome na próxima refeição. E Pensa comer comigo. bastante, Isso. né? Isso, Pensa comigo, você está no processo de emagrecimento, aí você está no café da manhã, aí almoça, aí pula o lanche da tarde para jantar, uhum. porque eu estou em processo de emagrecimento, não quero comer, gente. Você chega na hora de jantar com uma fome absurda. A chance de você errar ali é muito maior, certo? Você não vai comer um pouquinho de, sei lá, uma batata, um frango, não vai. Você vai comer muito. E aí depois bate aquele arrependimento, aí você no outro dia quer fazer o quê? Vou passar o dia de fome pronto. Aí vira um, um caos no, na pessoa que quer emagrecer. E aí ela chega no consultório, às vezes, da, da, da maioria das nutricionistas com essa crença, né? Ai, não, não vou nem nutricionista não, porque eu vou o quê? Passar fome. É. Vou passar o dia de fome, vai tirar meu pão, vai tirar tudo, né? É. Sendo que na dieta dos meus pacientes, até doce de leite eles comem. Tem uns que comem todos os dias, né? e emagrece. Então, assim, não é o alimento em e si. Pra é e é emagrecer. pra emagrecer, dieta para emagrecer, para emagrecer. Eu coloco, pensando em estratégias, eu coloco no pré-treino, né? Se é uma pessoa que gosta muito de doce, ah, Jessica, eu gosto muito de doce, o que é que eu faço? Como no pré-treino, né? Eu coloco ali várias opções. E dá certo comendo pré-treino? Dá pré sim, tem então, meus pacientes eles emagrecem comendo doce todos os dias, ou chocolate. Ah, eu tenho uma paciente ela que emagreceu. Tá pescando aí. Tem uma paciente <laughs> minha que emagreceu 15 quilos e durante todo o processo ela tinha chocolate na dieta, primeiro porque ela gosta gostava e segundo, pensando em estratégia, eu coloquei no uhum. pré-treino, né? Às vezes, eu, é, antes de dormir, um chocolate 70% é, derretido no, no, na banana, porque eu já tô pensando em que? Em triptofano, que também é bacana, que tem na, na banana. Em algumas refeições, estrategicamente pensando, a gente coloca os alimentos que o paciente gosta, tá? É tudo estratégia. Então, imagina, ele sai do consultório pensando, gente, eu vou comer um doce de leite, eu vou comer um chocolate, eu vou comer um pão ainda, vou emagrecer. Vai. Pois é, é, isso que a gente chega na nutricionista é, com, com, com essa cabeça, né? De é. ah, vai tirar, vai tirar comida, tudo. vou passar fome. para mas... botar fruta que mas, fruta mas, mais, assim, né? A gente sabe isso. isso é o um método dela, uhum. né? Que ah. é muito bom, muito válido. Mas eu vejo assim, chega muitas pessoas lá na loja. Que é, é dúvida constante é também. E aí, assim, as pessoas chegam e falam assim: é, eu quero esse whey aqui. Aí traz um. um... Um papel com os nomes, né? O Whey isolado. Eu uhum. quero um Whey isolado. A gente, assim, desde o início, a gente preza, preza muito por vender o que funciona, orientada a melhor forma, e o que não funciona, a gente nem, nem vende. Nem vende. Na nossa loja. Não tem na loja. Na nossa loja, a gente não vende BCA. Não tem BCA na loja. Já, já tem vários estudos científicos que mostram que suplementar BCA não é necessário. Eu não vou dizer que BCA não é necessário. Nosso corpo já já ingere muito BCA dos, dos próprios alimentos, né? A gente do come frango, proteína e já consome muito BCA. Uhum. E tipo assim, para quem treina, né? Quem faz musculação, quem faz CrossFit, ciclismo, corrida, enfim. É, não, não vai ter déficit de BC. É muito difícil ter déficit de BC. Acho que um maratonista Exercício que corre. De, de é, um tenha. maratonista, um, um cara que faz triatlo, que que com que no, no, no esporte dele consome músculo, consome tudo. aí ele precisa tudo. Né? Porque tem esporte que você consome gordura, músculo, consome tudo. Uhum. Que é um esporte muito duradouro. O cara começa com X quilos e, e termina com. É, Aí o serve pra que mesmo? O BCA são três aminoácidos essenciais hum. né, que contém na proteína. E assim, a suplementação do BCA, né? As pessoas falam que é pra gente re, repor a musculatura mais rápido. Mas Sim. isso não acontece. O, o que acontece é: treinou, é importante você comer proteína para realmente alimentar o músculo que você desgastou ali, que você que você rompeu as fibras. Então, na verdade é assim, você treinou, você abre uma janela de absorção, porque seu corpo tá com aquela com aquele déficit, aquela vontade de repor tudo. Então, o que você comer, você absorve bem. Se você come um bauru depois do treino, pode ter certeza que aquela gordura ali está absorvendo muito bem. Você ainda tá aí? Não deixou seu like? Cara, deixa seu like aí no vídeo e compartilha para todo mundo. Vem, gente. Vamos embora. Valeu.